Thank you.
Papa Romeu Eco, Torre do Recife. Autorizado o pouso, pistão no 8, vento de 200 graus, 109, NH 10, 18, com pinto local de estacionamento. Primeiro pouso, pistão 8, West Polo Expo, após o pouso aeromecânico. Piada aeromecânica. Passageiro 2290, mantenha o ponto de espera da Bravo aguardando. Boa noite. Boa noite, mantém 2290. Meu eco, solo de 4-1, liberando pista direita, voo, fique com ponto de risco no corte da frente ali, deu uma boa noite. Passageiro 2290, aeronave agora irá ingressar na via voo, pé de cima, tem pista de partida Bravo. Gente, após o aeronave, ali você e partida Bravo, 2290. Boa noite, Azul, 2-6. Dois meias, cinco, uno, boa noite, prossiga na aproximação, NH 0018. Aqui aguarda, 018. Passarido 2290, ordem, área polar autorizada, pistão 8, vento de 190 graus, 156. Gente, ainda é colador 290.
2651, autorizado o pouso, pedido no 8, vento de Lombeto, 190 graus, 25 nós, Kennedy 08, programa para liberar na taxa em 1. Autorizado o pouso, pedido no 8, 108, vai entrar na linha azul, 25. Paredo 2290, decolado ao 51 no controle 29, decimal meia boa. Aeronave meia, muito obrigado, até mais. Através da 08, através da 08, chame a o solo 121 no desconto do através da 08. Gente, Lima, esquerda, direita, Mike, através da chama do 08.
Tahoe is 682, line up in the race, runway 18, line up in the Monday. Tahoe 662, airborne at 58, call to the department 129, it's mouth 60, head to the flight. Thank you, bye-bye, Tahoe 662. Mike, pronto. Autorizado para 320, a linha é decolagem são 8, vento de 200 graus, 109. Boa. A linha é decolada 18, 4320.
302, decolada 02, controle 129, eles estão meio bom voo. Pistão 8, vento 200 graus, 1 no 09. QNH no 08 agora. A Mirepora então, 28 mais 22, aqui no 2 da 20.
172, decolado ao 06, controle 129, decimal 6, é um bom voo. 296, obrigada. Azul 4433, autorizado. Pouso, pistão no 8, vento de 190 graus, 159. Autorizado, pouso para 4433, azul.